minha galera, chegando aqui na Avenida Paulista aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês. Bora lá!
Fala pessoal, boa tarde, estamos aqui hoje na Avenida Paulista com o Som Do Bom, nosso grupo Retrodense, na cidade de Santa Gertrudes. Quem quiser seguir a gente, tem o canal do Facebook, Carlinho do Passinho, no Instagram também, Carlinho do Passinho, e no YouTube, @Carlinho do Passinho 69. Lá tem todos os vídeos do nosso grupo do Retrodense, que estão no estado de São Paulo inteiro.